E vamos para mais um provador aqui na C&A. Selecionei peças que vocês vão amar. E lembrando que vocês têm desconto para utilizar no aplicativo. É 12% off, sem valor mínimo, com código de consultora Josi, mais cupom presente no app. Vou deixar o link de todas as peças aqui na descrição para quem quiser aproveitar. Curtam e comentem qual o look favorito de vocês. Vem me seguir lá pelo Instagram. Por lá vocês vão acompanhar todas as novidades da C&A e também as promoções diárias que eles me mandam todos os dias. Bora lá conferir? No último provador aqui do canal, eu trouxe algumas peças jeans e vocês amaram. Então hoje eu selecionei mais algumas peças que estão maravilhosas. Começando por essa blusa, gente. Olha esse decote maravilhoso, no formato de coração e ainda sem alça. Já valorizou, né, essa região aqui do busto. Vem com esse peplum aqui na parte de baixo. O jeans tá numa cor bem bonita. E na parte de baixo eu compus com essa calça. Ela é no modelo wide leg, tem a cintura bem alta. Olha esse tom de azul, quanto tá bonito também. Ela tem essa modelagem mais ampla na parte das pernas, ó. E essa barra um pouco mais larga, né? Achei que ficou linda com esse sapato que eu selecionei aqui pra vocês. Coloquei acessórios off-white, né? Que jeans fica lindo, tanto com off-white quanto com preto. A parte das costas, vocês poderem ver, o que eu gostei dessa blusa é que ela tem o zíper e o elástico ali, ó, nas costas. Então acomoda melhor, né, a peça no corpo. A calça, ela tem bolso atrás, ó, teve um caimento ótimo. Ficou super confortável no corpo. A blusa eu peguei o tamanho M, mas tem que ser a P, porque ela ficou folgada aqui em cima. Não pode ficar folgada, né? Senão vai escorregar. Tá custando R$119,99. A calça tamanho 38, R$149,99. Essa bolsa aqui, gente, olha só que bonita. Eu acabei não mostrando, né, o detalhe dela. Dá pra você colocar essa alça pra dentro e usar ela assim, ó, na mão, montando um look mais elegante, né, com ela. O sapato tá R$149,99 e essa bolsa R$149,99. E agora uma combinação que fica simplesmente perfeita, gente, é o blazer com jeans. Olha só o detalhe dessa peça. Aqui a gente consegue combinar de inúmeras possibilidades por conta da cartela de cores que vem nele, né? Puxei as mangas para aparecer um pouco mais de pele. E aqui, ó, combinei com a calça skinny, que é uma peça que eu quase não trago aqui no provador. Ela é mais ajustada. Tem a cintura alta, olha só a lavagem dessa peça, o quanto ela tá bonita, gente. Eu gostei bastante dessa calça. E aqui já deu aquela equilibrada, né? O blazer é mais over, bem soltinho. E a calça mais ajustada. Nos pés, o sapato eu selecionei pra hoje, que é uma forte tendência, vocês vão ver bastante. Ele tem esse bico fino, já dá o efeito alongador. Vem com esse saltinho menor, ó, super delicado. Já dá um up, né, na produção e a gente ainda fica confortável. A parte das costas, vocês poderem ver, ó, do blazer e da calça. Ela tem bolsos atrás, ó, tá vestindo super bem. Eu achei que ficou linda no corpo essa calça. O blazer, ele é o tamanho P, tá R$399,99. A calça, R$149,99. Eu peguei o tamanho 40 pra ela não ficar muito justa, gente. Deu certo. Agora, se de repente você não gosta de calça wide leg, aí eu coloquei aquela blusa jeans com a calça skinny, gente. Olha só como ficou lindo, eu gostei das duas formas. Me contem qual vocês gostaram mais, se foi assim, com essa skinny, ou se foi com aquela wide leg que eu mostrei pra vocês. Eu achei que ficou incrível as duas formas. Olha a parte das costas, vocês poderem ver, ó, atrás a calça, né, que eu tava com blazer. Não dava pra ver, aí agora dá, ó. Vocês conseguem ver melhor, né, o detalhe dela. Amei, gente, essas duas propostas. Que vocês acharam que vocês mais usariam, essa ou a outra? Agora um look com cores mais escuras. Peguei essa regata. Ela é um tricô nesse tom de cinza, que é uma das cores que vão bombar agora, gente, nessa estação. Ela tem a golinha um pouquinho mais alta. Gostei bastante porque ela é bem fechadinha aqui, ó. Tem um tecido super confortável, bem macio. E na parte de baixo eu compus com essa calça reta. Ela tem a cintura alta. Vem com esses brilhos aqui na parte da frente. Ela tem bolsos. E como vocês podem ver, ó, ela pega desde aqui da cintura até lá embaixo, ó. Não afunila e não abre mais. Por isso que fala que ela é reta. Aqui, gente, esse volume é do alarme da blusa que ficou aqui dentro, ó. Por isso tá causando esse volume, tá? E o comprimento, ó, da calça ficou ótimo. Nem precisa fazer a barra. Eu gosto bastante quando a peça é assim, porque eu não preciso mandar na costureira, né? Eu sempre falo aqui pra vocês. A parte das costas, como veste, ó, a calça, ela tem bolso atrás também. Lá embaixo o caimento, pra vocês poderem ver, ó, como ficou tanto a blusa quanto a calça.
A blusa, ela é a P, tá R$ 89,99. A calça, tamanho 38, R$ 169,99. Agora, uma proposta bem moderninha aqui pra vocês, com esse tricô que já é na cor do momento, que é o vinho, gente. Já tô de olho, quero essa peça pra mim. Ele tem de várias cores, eu já garanti uma dessas, né? Tô de olho nessa daqui também. Ele tem essa trama bem bonita, vem com decote em V. E olha só os detalhes desses botões. O comprimento, ó, ficou ótimo na altura do cos dessa saia. Ela é nesse tom off-white, bem com essa fenda, gente, maravilhosa aqui na frente. Olha só o movimento conforme a gente anda, ó. Não limita, né, os movimentos dos pés, o escarpão, né, que eu mostrei pra vocês. Então já combinou, já alongou aqui, né, já que essa saia já é longa. A parte das costas, pra vocês poderem ver, ó, do tricô e também da saia, ela possui bolsas atrás, não ficou transparente. Ela vem um leve desfiado ali na barra. A parte de cima tá R$ 139,99, tamanho P. A saia R$ 169,99, tamanho 38. Outra proposta com tricô. E eu já adianto para vocês que os tricôs aqui da C&A estão bem bonitos. Traz bastante informação de moda na peça. Esse aqui, gente, olha o detalhe dessa trama. É vazada. Vem com esses botões aqui bem bonitos. Ele é mais amplo. Aqui eu tô com tamanho P, teria que ser um PP, né, para ele ficar mais ajustado. Puxei aqui as mangas, que eu gosto de dar esse efeito para ficar mais estiloso o look. Combinei com essa calça que é sucesso aqui da C&A Wide Leg. Ela tem de várias cores, gente. A cintura bem alta, vem com bolsa aqui na lateral. Ela tem essa modelagem mais solta no corpo, tecido super leve. Já combinou, né, com o calçado que eu estou hoje. Combinou aqui com o tricô e também com a bolsa. As costas, para vocês poderem ver, ó, do tricô e também da calça, ela tem um elástico aqui, ó, na parte de trás, o caimento da peça, para vocês poderem ver como ela veste. A parte de cima é tamanho P, tá R$ 99,99. A calça, tamanho 38, R$ 179,99. E lembrando que ela tem de várias cores, dá pra você ter uma de cada, tá? Tem preta, tem branca. Eu já fiz provador aqui com a branca e foi um sucesso. E essas foram as peças que eu selecionei pra hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Me contem qual o look favorito, aquele que mais chamou sua atenção, aquele que vai ser a sua próxima aquisição. Se inscreva se você for nova por aqui e vem me seguir lá pelo Instagram. Um beijo. Fiquem com Deus e até a próxima.